Por fim, a meritíssima chega à conclusão. A aquisição do Microsoft foi descrita como a maior da indústria de tecnologia. Não é verdade, mas ok. Ela merece análise, escrutínio, né? Ela merece ser analisada com pente fino. Essa análise pagou-se. A Microsoft se comprometeu em escrito, em público e em corte a manter Call of Duty por 10 anos com paridade no PlayStation em relação ao Xbox. Ela fez acordos com a Nintendo para trazer Call of Duty ao Switch. E ela entrou em diversos acordos para, pela primeira vez, trazer conteúdo Activision a diversos serviços de nuvem. Essa corte, a responsabilidade dessa corte nesse caso é estreita. Ela decide se, devido a essas circunstâncias, devido a algumas dessas circunstâncias, essa fusão, essa compra deve ser parada ou mesmo encerrada até a resolução da ação administrativa do FTC. Pelas razões explicadas, essa corte acredita que o FTC não deve prevalecer, né, em seu pedido, em seu processo para evitar essa compra e que esse caso específico não diminui de forma substancial a competição. Ao contrário, os dados, as evidências levantadas mostram que mais consumidores terão acesso a Call of Duty e outros conteúdos Activision, né? E, portanto, esse pedido da liminar foi negado. Né? A opinião constitui os fatos encontrados e a construção requerida por lei federal, os procedimentos 52. Dado o tempo extremamente curto que a corte teve, né, para escrever essa opinião, provavelmente haverão erros nas citações. Pela mesma razão, né, essa opinião não deve ser usada como base para qualquer argumento que o FTC, né, fizer em seu trial, em sua submissão pós-julgamento, ou em qualquer pedaço de evidência de encontros de cortes, né, de evidências de corte. Por causa da decisão do FTC requisitar. Então, como a única decisão que a FTC queria era uma liminar, a decisão, o caso está dismissed, né? Ele está desfeito, terminado, finalizado, né? A corte modifica a ordem anterior, né, que impedia a compra, para se desenvolver a 11:59, né, no dia 14 de julho. A menos que o FTC consiga apelar à corte do nono circuito de apelações. Então, a partir do dia 14 de julho, 11:59, né? Nossa, 11:59, então basicamente é dia 15, né? 11:59 PM é dia 15, né? Então, basicamente, a partir do dia 15, a Microsoft está livre para fechar a compra, certo? Essa posição foi arquivada sob selo. Ao mesmo tempo que ela foi arquivada, a corte enviou uma versão redacionada, né, redacted sob selo. Então, existe uma versão completa desse documento que está em segredo, existe uma versão com as partes cruzadas, as partes que nós lemos que estavam pretas, né, enviadas, né, para as partes, né? As partes devem se encontrar em conferência com as não partes até ou antes de julho, 18 de julho, né, e submeter uma nova proposta de ajuste ou alguma revisão desta opinião. Eu assim, it is so ordered, né? Tipo assim, é quase aquela coisa do Mandaloriano, né? This is the way. Então, tipo, ela e fecha assim, termina. Essa é a minha decisão, né? 10 de julho, segunda-feira. Certo? Juíza, meritíssima Jacqueline Scott Carney. Então, a conclusão da juíza é: não há qualquer demonstração que essa compra é ruim para competidores ou é ruim para o mercado. Certo? Visto que tudo que foi pedido a ela é uma liminar, o caso está dismissed, está encerrado. A liminar foi negada. E a partir do dia 15, 11:59 do dia 14, né, a Microsoft tenha a capacidade
de prosseguir, portanto, com a compra. A pergunta agora é: irá o FTC apelar para a nona corte? Conseguirá o FTC, né, alguma outra coisa com a nona corte de apelações? Historicamente, não. Por quê? Porque para fazê-lo, o FTC precisaria provar, certo? Então, o FTC precisaria provar que ele... uma coisa que ele não provou aqui. Ele precisaria provar que isso é ruim para a competição, para o mercado, para os clientes. Ele não conseguiu provar nenhum desses três pontos. Em nenhum dos mercados. O FTC foi tão mal que a juíza discordou até mesmo da definição de mercado dele. A definição de mercado dele, ela discorda. Ela discorda que existe um mercado de alta performance. Até a definição de mercado do FTC a juíza discorda. Então, eu não acredito que o nono circuito aceitará qualquer apelação. Historicamente, o FTC não o faz. Então, existe essa vantagem. Seria um prazo muito apertado para fazê-lo. Né? E, a menos que o FTC ache alguma prova cabal que essa situação é horrível e que deve ser paralisada agora, e ele tem que achar isso em 7 dias, menos... Ele tem que achar isso em 4 dias, certo? Ele não vai conseguir apelar. Então, estamos agora 99,9% dentro da compra finalizada. Né? Assim que chegar no dia 15, se não tiver nenhuma nova posição do nono circuito, as coisas devem acontecer muito rápido. Mas muito rápido mesmo. As coisas devem acontecer extremamente rápido agora, certo? Assim que fechar essa estrutura, né? Assim que der a data, Microsoft inicia o pagamento de todo mundo. Vai ser aquela coisa, vai ser aquela distribuição de grana, paga todo mundo, assume o controle da empresa e aí começa a fazer as modificações, né? Quando nós vamos ver jogos no Game Pass? Provavelmente não imediatamente, galera. Vai demorar aí uns dias, né? Deve demorar uns dias para a Microsoft começar a olhar o que dá para pegar ali, o que já está pronto na Activision, que não tem algum contrato que exija a manutenção fora de serviços por um tempo, e aí começar a disponibilizar. Deve ter uma última leva aí de jogos, uma última leva de retrocompatibilidade, né? E depois disso... Aí a gente tá. Vai ter que ver os novos jogos, né? Deve ter uma última onda aí de retrocompatibilidade dos jogos da Activision. E aí, os novos jogos.